Bandeirantes há 12 anos. Tenho 12 anos e tô há 5 anos no movimento. Desde pequenininha, desde fazendo, desde meus 7 anos, né? Eu tenho 10 anos, eu entrei com 7. 37 anos, tô há 1 ano e meio. Quando eu tô há 14 anos, né? É praticamente o que construiu meu caráter, que ajudou a construir meu caráter. Eu sou desde fada, eu entrei ainda com 5 anos, aí eu tenho 18, tô há 13 anos. Né? Faz parte da vida, assim, sabe? Eu não sei explicar. Mãe, mãe! Que foi, filho? Vem ver lá na rua, tá muito legal. Tá muito legal o quê? Vem ver. Agora? É. E a sua irmã? Ela pode vir junto. Eu não vou. Qual é? Você vai gostar. Gostar do quê? Vem ver. Vem. Palavra de honra, que farei o melhor possível para ser leal a Deus e a minha pátria, ajudar ao próximo em todas as ocasiões e obedecer ao Código Bandeirante. Quando você vê a chama, é a sensação de que você faz parte daquilo. Você luta pelo aquele ideal. Você acredita naquilo. Eu acho que é todo um jeito de você enxergar a vida. Sabe, conversar com as pessoas, mesmo todas sendo diferentes, sabe? Conviver, aceitar as diferenças. É a mesma coisa que a gente acredita. Foi a mesma promessa que a gente fez. Ser bandeirante é aprender, aprender muito, todos os dias, e aprender por meio de amigos, sabe? É uma coisa diferente que eu não vejo no meu dia a dia, entendeu? E ver como as culturas são diferentes e como é legal isso, sabe? Como você pode utilizar essa convivência em grupo para o seu futuro. Então crescer e estar ajudando os outros a estar crescendo também como pessoas, eu acho que é uma coisa muito interessante no movimento bandeirante. Minha formação, ela é totalmente vinculada ao movimento bandeirante. Então, me apaixonei e tudo aquilo que me ensinaram, agora eu tô passando pra frente, né? Ser bandeirante é algo mágico pra mim.
me ensinou a buscar o que é que eu preciso nos lugares, a saber usar esses recursos com sabedoria. E eu me sinto satisfeita quando a gente vai fazer um trabalho social. Vai num asilo, vai num orfanato. Eu acho que é ajuda comunitária, eu gosto muito. Quando a gente ajuda a comunidade, eu gosto também de trabalhar com as criancinhas. Civismo, responsabilidade e amor. Acho que o Movimento Bandeirante é sentimento. Ser bandeirante pra mim é fazer a diferença. É enfrentar alegremente todas as dificuldades. Sei lá, o jeito de conviver com as pessoas, sabe? O jeito de fazer as coisas. Ser bandeirante acho que é ser feliz, né? Viver ao ar livre, ter amigos, né? Compartilhar aquilo que você sabe com as pessoas. Ser bandeirante é ajudar o próximo a compartilhar essas coisas. Ser bandeirante é ser uma pessoa responsável, amorosa, sincera e amiga. Ah, ser bandeirante eu acho que é acreditar, principalmente num mundo melhor, e que a gente pode fazer a diferença. Então, uma vez bandeirante, sempre bandeirante. São as bandeirantes que vieram pra ficar. Conosco ninguém pode, nós somos de arrasar. Um, dois, três, quatro, bandeirante na frente, a união. Lembrando de dar mão, não deixa ninguém ficar na mão, vamos lá! Nossa história é feita das costuras entre a vida de ontem e a vida de hoje.